Se você tem zumbido no ouvido e percebe que ele piora à noite ou em fase de estresse ou quando você dorme mal, preste atenção nisso aqui. Em muita gente, o problema não é só o zumbido. O que prende a pessoa é o ciclo que vai formando no corpo. O zumbido incomoda. Daí a pessoa fica mais em alerta e dorme pior, acorda mais cansada, aperta mais a mandíbula e o zumbido fica ainda mais presente. E aí, ela acha que o problema está só no ouvido. Mas muitas vezes não é só o ouvido. Se você também acorda com a mandíbula cansada, se você sente a têmpora pesada, se você tem bruxismo e se você vive com o pescoço duro, ou sente que o corpo não desliga nem quando você deita, talvez esse ciclo esteja acontecendo com você. E o mais importante é entender uma coisa: não é frescura e não é coisa da sua cabeça. E não significa que você está sem saída. Significa só que você talvez esteja tentando resolver uma coisa complexa de um jeito simplificado demais. Porque quando o sono piora, o sistema fica mais sensível. Quando o sistema fica mais sensível, o corpo entra em alerta. Quando o corpo entra em alerta, a mandíbula, face, ombro e pescoço costumam entrar juntos. E quando essa tensão vira hábito, o zumbido pode incomodar ainda mais. Por isso eu gosto de dizer que em muitos casos não basta olhar só para o sintoma, precisa olhar para o conjunto: sono, tensão, mandíbula, respiração, postura, cervical, o pescoço, né? Mas agora calma. Eu não vou te encher de informação nesse vídeo, mas eu quero te mostrar 3 ajustes simples que ajudam muita gente a começar a sair desse ciclo. Não é um tratamento completo, também não substitui uma avaliação individual e também não é uma promessa milagrosa, mas já pode te dar a clareza do que o seu corpo está fazendo hoje. Então, fica comigo até o final desse vídeo, porque são detalhes simples, mas muito importantes. Primeiro ajuste: a mandíbula em posição de repouso. A maioria das pessoas com bruxismo ou apertamento dessa parte passa parte do dia com os dentes encostados sem perceber. E isso mantém a musculatura da face em estado de contração. Então agora observa comigo. Fecha os lábios de leve e deixa os dentes levemente separados. Eu vou repetir. Lábio fechado, dentes separados um pouquinho e a sua língua relaxada na sua boca. Só percebe isso por alguns segundos, sem forçar, sem abrir demais a boca, só tira esse hábito de segurar a mandíbula. Respira normal. E se isso parece estranho para você ou é difícil de manter, isso já é um sinal importante, porque muita gente aperta sem nem notar. Segundo ajuste: respiração para desacelerar o sistema. Quando a gente está cansada, tensa, em alerta, o corpo não desliga fácil. Então eu quero que você faça agora comigo uma respiração bem simples. Puxa o ar pelo nariz em 4 tempos e solta em 6 tempos, sem esforço, só deixando a saída do ar um pouco mais longa. Vamos junto? Então vai lá. Puxa o ar. 1, 2, 3, 4 e solta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E repete. 1, 2, 3, 4. Solta o ar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai lá mais uma vez. E solta o ar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boa! Sem perfeccionismo, não precisa fazer bonito. Precisa só mostrar para o seu corpo que ele pode sair um pouco do modo alerta. Terceiro ajuste: reposicionar suavemente o pescoço. Muita gente com zumbido, bruxismo e tensão vive com a cabeça projetada para frente. E isso aumenta a carga no pescoço e muitas vezes na mandíbula também. Então faz assim comigo, sem abaixar a cabeça, sem olhar para o chão, faz um movimento pequeno, puxando o seu queixo levemente para dentro, como se você estivesse puxando o topo da sua cabeça para cima. E o pescoço ficasse mais comprido, pequeno, sutil, sem rigidez.
o queixo levemente para dentro e relaxa. Vamos de novo? Queixo levemente para dentro. Cresce o topo da cabeça, o seu ombro está solto, a sua mandíbula está sem apertar. E relaxa. Agora, vamos juntar os três. Lábios fechados, dentes separados, pescoço longo e uma respiração um pouco mais lenta. Fica aqui comigo, só mais um pouquinho. Puxa pelo nariz e solta o ar longo e devagar. De novo. E solta o ar. Você percebeu como a gente faz o corpo sair um pouco da tensão? A sensação geral já começa a mudar? Agora, isso é importante. Essas dicas podem te ajudar? Podem! Mas, quando esse ciclo já está instalado, normalmente uma dica solta não resolve tudo. Porque não é só sobre relaxar a mandíbula uma vez. Não é só respirar um minutinho. E não é só ajustar a postura e pronto. É sobre aplicar o método certo, na ordem certa para o seu padrão. Tem gente em que a mandíbula pesa demais. Tem gente que o sono e a regulação do sistema são o centro do problema. E tem gente em que a cervical, a tensão e o hábito de apertar estão todos misturados. E aí precisa de um caminho mais inteligente. Foi exatamente por isso que eu criei o SOS Zumbido e Bruxismo, para ajudar você a entender o que está por trás do seu padrão e como começar a quebrar esse ciclo de uma forma integrativa, prática e possível de aplicar. Se você se identificou com isso, clica no link aqui de baixo e se inscreve no canal. E eu te vejo no próximo vídeo.